Então não importa o tempo de conversão, se é 20 anos, um ano, um dia, uma hora, meia hora, um minuto. Ele espera e deseja que nós nos convertamos. E a recompensa vai ser a vida eterna para todos de forma igual. Ainda bem, né? Nessa terra, quem é santo? Ninguém é santo. Todos nós pecamos debaixo desse sol, mas Deus vem com sua grande misericórdia nos resgatar e nos dar a vida eterna. E olhando a partir da nossa natureza em relação a Deus, parece algo injusto. Parece que quem faz mais e quem há mais tempo está convertido merece mais, mas não é. Parece que quem faz mais caridade, ama mais, não sei o quê, merece mais do que aquele que se converteu e uma hora morreu. A paga é a mesma, é o céu. Então, louvado seja o nosso Senhor.